Ya es ahora. Para continuar. Que carro será que eu pego hoje? Bem-vindo de volta, Verde. Opa, tamo junto, mulher.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Curva à direita. Ok, verde. Tem uma placa de bônus no mapa que você ainda não quebrou. Eu defini uma rota até lá. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne.
Encontrou? Ei. Legal. Vou vestir uma camiseta seca e já tô indo. Porra. Espera, não pode ser. É um Piu P50. Eu quero um desses desde que eu era pequenininho bastante para caber num desses. Vamos, me ajuda a levantar ele. Vou levar ele para a oficina e já te chamo. Enquanto isso, eu vou em outro. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino.
Alguém pediu um carro extra pequeno? Já tá pronto pra você.
Será que é aquela casa? Sendo que agora fumou. Thank you.
Caralho, essa tá treta, hein? Tupou o carro. Mal agora. Não achei, ó. Ok, verde. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. À direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Caralho! Da hora! Quanto que eu ganhei? Ah! Relógio não, mano. Vai dinheiro, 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 dinheiro do carro. Cara, tá diferente. Tá bom, 140, melhor que carro, mano. Tá louco. Aí, ó, 700 conto, né? Esta é a Ilha da Fortuna. Tá bom. Estamos prestes a embarcar numa viagem para o terreno mais hostil já visto no Horizon.
Esse local novo tem de tudo. Provas novas, zigue-zagues, condições climáticas duras e uma oportunidade de encontrar a fortuna na Caça ao Tesouro do Horizon. Fama, fortuna e um território totalmente novo para explorar. O que está esperando? Tem dinheiro. Ok, Verde. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Peraí, vai começar já, não, né?
Ó a treta, mano. Cara, é mó chatão, mano. Ainda fez eu perder minha roda de trás no step. Olha, era pra me terminar em melhor, hein? Tá bom, tá bom. Em sétimo, é a média. Ia terminar em sexto, vai. Se o cara não tivesse sido maldoso como eu fui... Mas eu também sou mal maldoso, fica trancando. Adivinha quem conseguiu um lugar na rodada 4 da série de corridas na Terra? O programa do novo evento já está na sua agenda. Julgando pelo seu desempenho até aqui, mal posso esperar para ver como você vai se sair. Ok, verde. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Bem pertinho mesmo.
que aconteceu comigo? Ah, que é isso? Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Quando for seguir, dê meia volta e retorne. Afinal, é pra ir pra onde, mano? Perdi na curva pra ele, mano. Ok, verde. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Curva à esquerda. Ah, eu vi, hein? Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda.
Ai, segundo, velho. Da hora. A mina dirigiu pra caralho. Sem espira, hein? Caramba. Nem sei o que ganhei. É isso, vou finalizar aqui. Tamo junto. Até a próxima.